Nós estamos aqui no dia 30 de julho de 2005. Nós estamos em Louveira, o nosso povo reunido na segunda fogueira do Santo Israel. Para a gente sentir a vibração do nome do Senhor, nós vamos entrevistar, nós vamos ver assim a alegria do povo. Está amarrado! Está amarrado! Em nome de Jesus! Vamos entrevistar alguns dos nossos convidados para ver se eles receberam alguma graça. Está aqui na fogueira, jogaram todos os pedidos na fogueira nessa noite. Vamos começar aqui por essa moça. Aqui, moça. Que bênção você recebeu do Senhor Jesus? Conte para os nossos irmãos, olhando ali para os nossos irmãos de casa, o quê? O quê? Como assim? Corta! Não recebeu, né? Volta. Como assim? O que é isso? Você, minha irmã. Que graça você recebeu em nome do Senhor Jesus. Está amarrado. É isso aí. Está amarrado. É isso aí. Moça, menina, que graças você recebeu. Que é isso aí, Isabel? O amém, aleluia. Amém, aleluia. Está amarrado? Amém, aleluia! Que graça você recebeu, minha jovem. Conte para nós a alegria de estar aqui nessa noite. Conte para nós. Diga algumas palavras para os seus irmãos que estão em casa. Tá até chorando, olha lá. Ela está emocionada. A nossa outra irmã, ela não pôde estar aqui nesse momento porque ela está muito emocionada. Você, diga, o que você sente nesse momento? Fala pra gente, assim, com todo o seu coração. Que te tocou, assim, de maneira mais sublime. Irmã, por favor. Diga para nós. Você não tem nada para dizer. Ela é muito feliz, ela está muito alegre, está na nossa comunidade. Você, irmã. Você, em nome da nossa igreja, você não passa mais fome. Essa é uma prova. Essa é uma prova, não passa mais fome. Eu tô achando muito aleluia isso. Eu ganhei tudo que eu queria. Essa fogueira linda aqui. Você, irmão, você. Que bênção você recebeu, irmão? Eu recebi várias. Nenhuma faltou. Porque o Senhor Jesus... Vocês estão vendo. Vocês estão vendo esse testemunho. Vocês estão vendo. Isso é a graça. Isso é a graça, irmão. Levante a mão pro céu, ó, irmão. Aleluia. Aleluia. Irmão, conte para todos nós da comunidade que graça você recebeu da nossa igreja. Essa igreja é uma pobreza. O quê? Porque é roubado dinheiro pra vocês. O quê? Isso é ultraje. O que é isso? Não. Você falou uma coisa dessa, irmão? Não. A gente só recebe 100 mil reais por mês de vocês. Isso é muito pouco, entendeu? Você tem que pagar o dízimo, porque isso é uma vergonha. Corta. Isso é um ultraje. As graças da nossa igreja. Eu quero visitar. A nossa igreja, ela é voltada para várias atividades dos irmãos. Aqui é uma comunidade. Vamos ver o tipo de lazer que os irmãos realizam na nossa comunidade. Vai lá, vamos lá. Esse é o membro da nossa igreja. Ele não gosta de aparecer. Ele é o nosso tesoureiro. Vai lá, pelo pessoal lá.